Então, o jogo que já está confirmado e que vai entrar no Game Pass, esse Stranded Deep. Inclusive tem, como eu falei, eles acrescentaram online, co-op online. Eu não sei se o co-op, acho que é dois players, se não me engano. Eu preciso até dar uma olhada na loja aqui. Deixa eu ver aqui, acho que é dois players. Que não tinha online, eles acrescentaram. É um jogo de sobrevivência, o jogo parece ser bem legal. Eu comprei ele, até hoje não joguei, por motivos óbvios, né? Motivos óbvios. Esse é mais um jogo que tava um precinho legal. Ah lá, Game Pass, ó, tá aqui o Game Pass. Tá aqui, ó, dois players, ó. Parece um jogo bem bacana. Não sei. Ó, agora é disponível em co-op. Não sei se tá legendado em português. Falar a verdade, eu não sei nada. Eu só sei que entrou no Game Pass, eu já tenho o jogo. E é um jogo bem legal. Pelo que eu vi ali, parece ser um jogo bem legal. Não, agora não vai falar essa notícia, não. Então, e de acordo aqui com a matéria, o usuário lá, Maurino NL, segundo ele, o Street Fighter. A edição de aniversário, que inclusive esse aqui eu já completei. Esse aqui é legal, hein? Pô, esse jogo é maneiro. Esse é legal. Pra quem é das antigas, né? Pra quem é das antigas, Street Fighter aí também parece que vai entrar no Game Pass. Deixa eu ver se já tá aqui. Vamos dar uma olhada. Ver se tem algum sim. Não, esse aqui ainda não tá, mas os rumores apontam que esse aqui vai entrar. Se entrar, vai ser legal, cara. Vai ser maneiro esse jogo aqui, é legal. A única parte chata lá é os online. Mas online é aquela coisa, né? Difícil achar online legal, né? Online sempre é uma merda, né? Mas tem um monte de Street Fighter que é mó maneiro, cara. Tem o 2, o Turbo, não sei o quê. Ah, cara, tem uma porrada. Faz tempo que eu joguei. Olha que beleza, agora do pau. Ó. Tem o Champion Edition, que é o meu preferido. Tem o Alpha, tem uma porrada de Street Fighter aqui, cara. Tem Street Fighter até dar com pau. Então, talvez esse aqui entre. Segundo os rumores aí. O Stranded Deep já tá confirmado. E talvez entre o Street Fighter, né? E aqui tá falando de um tal de The Dealfield Chronicle. Talvez esse jogo aqui, ó. Dealfield Chronicle. Isso aqui é daqueles RPG lá. Deve ser RPG de turnos aqui. Da Square, pô, talvez entre também. Então, fica aí. Nossa, que nhaca que eu tô. Então tá aí, o Stranded Deep confirmado. Eu acho que até já dá pra baixar esse jogo, viu? Que tá ali marcadinho ali. Esse aqui já dá. Os outros ainda vão ter que esperar. Pra ver se vai entrar mesmo. Ou de repente pode ser outro jogo, né?